O time visitante foi o primeiro a abrir o placar. Numa jogada na pequena área, o meio-campo Alcione marcou aos 40 minutos. Olha, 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 olha.
3 minutos depois, o zagueiro Jaime do Corumbaense que entrou no lugar do Rodrigo Milan. No finzinho do primeiro tempo, aos 49 minutos, o meio-atacante William. Aos 25 minutos da segunda etapa, G9, atacante do Corumbaense.